Hoje termina a nossa contagem regressiva, meu amor. Chegou o tão esperado, sonhado e desejado dia. O nosso dia. Quantas coisas aconteceram para que tivéssemos a certeza que pertencíamos um ao outro. E que assim seria para sempre. Nunca poderia imaginar que uma caixinha de perguntas do Instagram pudesse mudar minha vida de inteira por completo. Aconteceu no momento certo. Foi da forma certa. Você chegou na minha vida. E tudo mudou. E não é clichê ou frase pronta. Você me viu de uma forma como ninguém me viu antes. A bondade, misericórdia e graça de Deus nos trouxe até aqui. Nós não sabíamos, mas Ele sempre soube quando iria mudar o nosso olhar em relação ao outro e como faria isso. Me tornei sua maior admiradora, a que mais gargalhava das suas piadas com ou sem graça, a que amava as músicas internacionais que tocavam no seu carro, mesmo sem entender uma palavra, e que era dona dos cambitos, alvo de suas implicâncias. Você tinha a parte engraçada, a beleza do diamante negro, a voz linda que eu amava e amo ouvir, o incentivo, o conselho e o apoio. Tudo isso me levou a uma certeza: eu iria casar com você. E cá estamos, realizando o nosso maior sonho, a construção da nossa família. I just wanna see how beautiful you are. You know that I see it. I know you're a star. When you go, I follow, no matter how far. If life is a movie, oh, you're the best part. Oh, best part. Oh, best part. Oh,
precious. You're the one that I desire. When we wake up, till we make love, it makes me feel so nice. You're the talent who I take when my head hurts. You're the sunshine of my life. Said I just wanna see how beautiful you are. You know that I see it. I know you're a star. Where you go, I follow. No matter how far. Life is a movie. Oh, you're the best part. Oh, you're the best part. Oh, best part. If you love me, won't you say something? If you love me, won't you? Won't you? If you love me, won't you say something? If you love me, won't you? Love me, won't you? If you love me, won't you say something?